Destination.
Meu Deus do céu, uma roda muito grande. Aê, ele tá conhecendo a nave. Sempre segurou. Você não precisa falar nada. Sabe que eu, só que eu preciso falar muito obrigado por você deixar fazer homenagem pro cara. Obrigado. Pro cara. Meu irmão, eu amo você. Fala o que você tem pra falar. Não tenho nada pra falar, só agradeço a todos vocês aí, desculpa qualquer coisa. Os que não gostam de mim vão fazer o quê, né? É, nem Jesus agradou a todos. E é isso aí, rapaziada. Obrigado, obrigado, tamo junto. Sempre que tiver esses eventos aqui, eu vou estar. Sou capaz de desmarcar alguma coisa que eu ganho dinheiro pra vir aqui, que, né, a gente até paga, certo, brother? Mas é uma satisfação, que aqui é um lugar que o pessoal entra grátis, né? É um lugar carente de diversão, e você proporciona isso pra toda essa molecada. Um dia que ele fica aqui, sem pensar em droga, sem pensar em coisa ruim, e os pais trazem, isso é muito legal, né? Só tenho a agradecer você, Vitor. E o que você fizer aqui, eu vou estar junto, certo, meu brother? Pô! Você vai fazer eu chorar agora, né, cara? Brother, eu não vou fazer isso não. Eu não vou ser falso em falar que a minha ideia em conhecer a sua pessoa era me promover em cima dos seus vídeos, porque você tinha muito acesso. Só que quando eu fui conhecendo, vendo os seus vídeos, na verdade eu era meio que fã. Aí depois eu falei, bom, já juntar o último agradável. Aí depois que eu conheci você, meu irmão, tudo... Desculpa por pegar carona no seu sucesso. Desculpa, mas... Ó, ó, o culpado. Eu pego carona, eu sou oportunista mesmo. Pego carona. Com a equipe tamo junto. Com todo mundo que tá aqui, com as caras que viram. Eu vou assumir, não sou falso, assumo. Eu queria ser uma estrela. Eu queria ser e sou. Mas sabe o que acontece? Tem muita gente por trás de mim. Porque se sair qualquer um desses aqui, ó, eu caio. Se eu já vi muito cara importante, que hoje não é ninguém. Aí vem aquela matéria lá, não vou falar o programa, você sabe muito bem que eu falo pra você particular. Coitadinho dele, vamos ajudar ele. Por que não soube administrar o sucesso? Por que não tinha pessoas sinceras que fizeram o seu alicerce? Entendeu? Eu tenho. Eu não sei se eu vou continuar, porque eu saí, fiquei 2 horas fora e o negócio rolou. E são pessoas, meus amigos, que não sabiam nem o que era cilindrada de moto. Certo? Não sabia nem que como que era ser mal 2 tempos ou 4 tempos. E tá aí, ó, fazendo. E muito marmanjo que anda há 20, 30 anos, fica criticando o formato. Fica criticando o cartaz. Fica fazendo bolinho podre e falando, ah, eu não vou porque o cara tá ganhando dinheiro. Se mesmo que se tivesse, eu tô fazendo por onde? Eu acordo, eu vou dormir 3 horas da manhã, acordo 6:30, sou motoboy, trabalho em 2 contratos, na Ford Credit e na Macroplast. É só procurar lá, ó. Só ver lá no meu Facebook, tá lá, Ford Credit. Não devo nada pra ninguém, tá certo? Devo pra minha equipe, pro Renê, pro Darlan. Devo sim, ó, fazer a contabilidade do que a gente faz, que são os caras ponta firme, a galera da Sampa Motos, do Bolacha, a Tatão, os caras que estavam aqui esticando o gradil à noite, tá certo? Que tava aqui, ó, fazendo isso aqui tudo acontecer, né? Tava aqui na sexta-feira, eu tô